Oi, meus amores, estou de volta. Cristo é o nosso maior exemplo. Portanto, Hebreus 12, né, gente? Cristo é o nosso maior exemplo. Portanto, também nós, considerando que estamos rodeados por tão grande nuvem de testemunha, desembaracemos de tudo que nos atrapalha e do pecado que nos envolve, e corramos com perseverança a corrida que nos está proposta, olhando fixamente para o autor e consumador da fé, Jesus, o qual, por causa do júbilo que lhe fora proposto, suportou a cruz, desprezando a vergonha, e assentou-se à direita do trono de Deus. Refleti profundamente sobre aquele que suportou tamanha oposição dos pecadores contra a sua própria pessoa, para que não fadigueis, tampouco desanimeis. Então, meus amados, espero que não esteja tão escuro, que hoje aqui não está tendo luz muito assim do dia, está bem nublado, né? Então, aqui o autor, né, de Hebreus, né, ele fala que nós, que nos, portanto, também nós, considerando que estamos rodeados, né, por tão grande nuvem de testemunha, desembaracemos de tudo que nos atrapalha e do pecado que nos envolve e corramos com perseverança a corrida que nos está proposta. Então, gente, aqui a corrida, né? O pessoal compara aqui essa corrida, né? Que a vida cristã é uma corrida olímpica, né? De longa distância, os antigos faziam. Então, eles comparam essa corrida, né? De longa distância, né? Que corramos sempre, né? Para o autor e consumador da nossa fé, né? E estamos sempre rodeados por tão grande nuvem de testemunhas, né? Pessoas que verdadeiramente receberam a vida de Cristo, pessoas que, por mais que pecam, igual eu esses dias, né? Meio desanimada, porque a gente verdadeiramente está sempre errando, a gente fica triste, desanimada com isso, né? Se você deixar, né? Se você não tiver verdadeiramente coração em Jesus, você vai desanimando, vai prostrando. Mas o mal bate palma quando acontece isso comigo, mas ele sabe que o meu coração é de Jesus Cristo, e isso ele fica nervoso, enfurecido, né? Porque Deus vai usando as pessoas queridas para nos motivar, para nos levantar, né? E isso a gente levanta, né? Porque Cristo, ele morreu por nós, né? Ele pagou um alto preço por nós. É para mostrar, né, que somos mais que vencedores, né? Que podemos perseverar, né? Então aqui fala, desembaracemos de tudo o que nos atrapalha e do pecado que nos envolve e corramos com perseverança a corrida que nos está proposta, né? Olhando firmemente para o autor e consumador da fé, Jesus, o qual, por causa do júbilo que lhe fora proposto, suportou a cruz, desprezando a vergonha, e assentou-se à direita do trono. E assentou-se à direita do trono. Peraí, gente. E assentou-se à direita do trono de Deus, né? Aqui fala que o caminho, né, gente, para a vitória, né, na maratona da vida, né? Concentrar toda a nossa atenção na pessoa de Cristo, né? Ele é o ponto de partida, ao mesmo tempo, linha de chegada, objetivo maior da nossa fé, né, que é Jesus, né? Ele é o melhor orientador, né? Melhor mestre, exemplo. Que ele já venceu a morte, conquistou o grande prêmio, né, do universo por causa de nós. Portanto, toda a retribuição, sofrimento, humilhação, né, que passamos diariamente, gente, isso é Jesus falando primeiro comigo, tá? Que passamos diariamente por amor e obediência ao Senhor, né, são recompensadas, olha que bênção, pela certeza, né, da vitória e da glória eterna, né? Aleluia. Por isso que temos que levantar, erguer mesmo, e aqueles que achou que a gente estava desistindo, que a gente estava desanimando, aqueles que não têm sabedoria, né? Que olham sempre o humano, a vida mundana, né? Mas tem aqueles que são cheios do Espírito Santo, que chega e olha pra gente espiritualmente. Igual hoje chegou nessa amiga que veio cá hoje, a intenção dela foi primeiramente orar para mim, né? A outra, né, que é minha amiga querida, Marisa, beijo, minha linda, né, me deu essa palavra pro Senhor primeiramente falar comigo, Hebreus 12, né? E a gente, se a gente verdadeiramente olhasse primeiro o espiritual para ajudar uma pessoa, né, a gente não ficava lamentando, a gente não murmura, não ajudava a pessoa a murmurar mais, né? Mas a gente direciona sempre a levar a pessoa para o médico, para o humano. Mas a gente tem que ir primeiramente para o médico dos médicos, que é o Senhor Jesus, né?
E eu tava passando uma tribulação, que eu falo que é tribulação mesmo, né? E aqui fala no 1, né? Que considerando que estamos rodeados por tão grande nuvem de testemunhas, embaracemos-nos de tudo que nos atrapalha, né? Eu estava embaraçada, brechas que a gente dá para o inimigo entrar, né? Então, isso que fala, a gente fica embaraçado. E tudo que nos atrapalha, do pecado que nos envolve, corramos com perseverança a corrida que nos está proposta, né? Então, vamos sair desembaraçado desse pecado, tudo que é velho, jogar fora, tudo que é ruim na sua vida, deixa para lá o passado, né? Frustrações que muitas vezes vem isso no meu coração, mas eu tô falando aqui para vocês que é para a glória de Deus, tá bom? Porque eu sou humano e acontece tudo isso, né? Ir para os pés do Senhor Jesus, que é o maior, correr a carreira, né? A corrida que eles simbolizam aqui, né? Fazer essa corrida diante de Deus, aconteça o que acontecer, ele deixou o exemplo dele próprio, que ele sofreu na cruz por nós, conseguiu. Então é por isso, não é porque ele sabe que nós vamos conseguir, que nós somos fortes, não, nós não somos nada. Paulo diz que na fraqueza que nós somos fortes. É porque ele passou isso tudo por nós. Por isso, a bondade e a misericórdia dele, entendeu? Que ele nos sempre está nos abençoando. Então, no 3 aqui fala: refletir profundamente sobre aquele que suportou tamanha oposição dos pecadores contra a sua própria pessoa, para que não fadigueis, tampouco desanimeis. Está vendo? O que ele fala: Jesus Cristo sofreu infinitamente mais do que qualquer ser humano em todos os tempos, viu? Por isso, ele, por meio do seu espírito, né? Ele pôde compreender perfeitamente e ser sensível às nossas aflições. Olha que bênção, né? E não apenas ser solidário, mas definitivamente nos livrar de todo o mal. Aleluia! Essa certeza deve nos fortalecer e animar, especialmente quando passamos, olha que bênção, por um momento de grande tristeza, incerteza e sofrimento. É o que estava acontecendo comigo. E para a glória de Deus, eu estou de pé, né? Porque Deus usa, né? Que fala aqui, ó. Nós consideramos que estamos rodeados, aleluia, por tão grande nuvem de testemunhas. As te testemunhas são aquelas pessoas que estão ali prontas, né, para ajudar com a palavra, com oração, né? Testemunhas que têm o exemplo de Cristo para ajudar aqueles que estão fracos, desanimados. Então, chegou para mim, todos os dias chegam para mim pessoas assim, glorificado seja o nome de Deus. Então, eu queria passar essa palavra para vocês, né? Algum de vocês que estão passando aí embaraço, né? Se embaraçando cada vez mais no pecado, né? Ouça a voz do Espírito Santo através de qualquer pessoa, que ele usa quem ele quiser, né? Ele usou até uma mula para falar, né? Ele usa quem ele quiser, não importa se religião, ele usa quem ele quiser, né? Então, para glória e louvor do nome dele, essa é a palavra, viu, gente? Que Deus me levantou, né? Estou aqui para passar para aqueles que precisam levantar, viu? Porque Satanás, ele quer mesmo tirar aqueles que o Senhor escolheu para levar o nome dele. Então, vamos em frente, tá bom, meus amores? Espero que vocês tenham gostado da palavra. Não esqueça de assistir os vídeos para mim, para me completar as horas aí, tá bom? Falta menos de 400 horas, tá bom? Para mim não desmonetizar, que é um dinheirinho que ajuda muito dentro de casa, a minha titia, né? Que só tem o salário dela do brechó quando não vende, a gente tem que, né? Tá lutando, correndo atrás, pedindo ajuda, mas Deus está no controle, né? Beijo nos seus corações, espero que vocês tenham gostado da palavra. Até o próximo vídeo. Beijo.